vez, mas na verdade só posso chamar uma, e essa pessoa é você. Acesse no YouTube, Pancadão FW, som oficial. Umas amiguinhas mexendo no bumbum, tô ficando tarado e doido pra saber. Será que é hoje que eu fico com você, novinha? Mas é muito tempo, tô aqui de olho em tu. Umas amiguinhas mexendo no bumbum, tô ficando tarado e doido pra saber. Dani, será que é hoje que vai ir? Sem parar. Será que é hoje que eu fico com você, novinha? Mas é muito tempo, tô aqui de olho em tu. Meus amigos.